Vamos ver aí a questão da investigação sobre a morte da blogueira. O DHPP, que é o Departamento de Homicídio, está responsável por essa investigação da morte da Sâmia Silva, ela que a gente já falou aqui no programa, que foi assassinada, executada. Eu acho que foram 8 ou 9 tiros, Renato, não lembro com Oito. precisão. É, em plena Avenida João 23. As Vamos ver essa testemunhas informação. oculares da blogueira Saminha, que foi morta na João 23 no último domingo, vieram prestar esclarecimentos aqui do DHPP. Nós acompanhamos o momento em que ela estava saindo, de acordo com as informações, é menor de idade e estava junto com a outra companheira, que presenciou todo o fato ocorrido. Agora o caso está sendo presidido pela delegada Natália Figueiredo. E é claro que após ouvir as testemunhas, outras pessoas também serão ouvidas. As equipes de investigação já se encontram no local, colhendo imagens e, é claro, para fazer todos os levantamentos possíveis para chegar até a autoria do crime. Conversamos também com o delegado responsável pelo DHPP, Francisco Costa Bareta, e ele disse que já tinha passado o caso para o delegado e a delegada responsável, e é questão de dias para que eles possam dar respostas positivas sobre o caso que acabou vitimando a blogueira Saminha, que foi brutalmente morta no último domingo. Com as imagens de Avelino Neto e Ivan Lima no rastro da notícia. Tá aí, situação complicada que nós estamos mostrando aí desde a segunda-feira, né, que vem aí a deixar a população a se questionar em muitos posicionamentos, mas a gente tem certeza que o DHPP vai trazer aí a elucidação de todo esse caso. Com certeza, Renato, e nesse momento acontece aí a devolução de aparelhos, não é, na Secretaria de Segurança. Que notícia boa, né? Essa notícia está repercutindo nacionalmente. O secretário de Segurança, Chico Lucas, me acordou 6h20 da manhã, mandando essa mensagem Vale, R$ 120. para a gente acompanhar nos noticiários nacionais o que estava acontecendo, né? Mas o Brasil hoje repercute o Piauí. O Piauí hoje é pioneiro em um trabalho que vai reverberar em todo o país, e isso é inevitável, quiçá no mundo, porque essa integração ela é mais do que necessária, e vale se destacar que é um trabalho feito em equipe, né?